Seja bem-vindo a mais uma aula. Eu sou a professora Maria José e a aula de hoje será de Geografia, livro módulo 4. Aluno, hoje vamos falar sobre mais atividades. Isso aí, estudamos sobre vários assuntos e hoje vamos fazer uma revisão. Estudamos a exploração dos recursos naturais e suas consequências. Também refletimos sobre as ações que ajudam a conservação do meio ambiente e hoje vamos relembrar. Vamos lá? Então, aluno, a exploração dos recursos naturais é importante, porém pode causar danos ao meio ambiente. Como? Quais danos? Podem causar o desmatamento, podem causar a erosão, queimada, poluição do solo, poluição da água. A poluição da água, aluna, é um tema muito sério, muito importante. Por quê? Existem vários rios que são próximos às cidades e que abastecem aquela cidade. Em muitos casos, várias pessoas saem para acampar ou mesmo fazer um passeio na beira de um rio e acabam ali jogando garrafas, latas dentro desse rio. E essa atitude ela é feita com várias vezes e com isso sujam o rio. Muitas vezes até animais matam e jogam dentro desse rio, jogam elementos que sujam essa água e aí eu pergunto, como que essa água poluída vai abastecer a cidade? Não tem como. Então, nós temos que ter a consciência de respeitar o nosso meio ambiente, respeitar os rios, os mares, a água, essa água que muitas vezes nós vamos precisar. E são atitudes assim, começando a partir de reflexões, vamos refletir sobre a importância de cuidarmos da nossa água. Então é refletindo que nós vamos mudar nossas atitudes e não fazer mais isso. E se vermos alguém fazendo, nós vamos orientar. Eu vou orientar, você vai orientar, nós vamos orientar, certo? É importante lembrar que boas práticas podem contribuir para minimizar os problemas ambientais do nosso planeta, aluno. Vamos revisar algumas atitudes? São atitudes simples e que fazem toda a diferença. Economizar água ao escovar os dentes, ao tomar banho. Aluno, eu estou sempre falando as mesmas atitudes. Por quê? Porque são atitudes do nosso dia a dia, que nós realizamos todos os dias e que podem fazer uma total diferença no futuro. Economizar energia elétrica, mantendo luzes apagadas em cômodos, alunos, que não estão sendo utilizados, e manter os eletrodomésticos desligados quando não estão em uso. Então, são atitudes básicas, são atitudes simples, mas que nós temos, aluno, que ter essa consciência. Guardar aqui, ó, na memória, tem que guardar, tem que pensar sobre isso. Outra questão muito importante, reutilizar e reciclar materiais quando possível e descartar corretamente os resíduos sólidos, que é o lixo. Lixo orgânico em lixo orgânico, lixo de metal em lixo de metal, lixo de papel em lixo de papel, lixo de vidro no lixo de vidro. Então, aluno, reciclagem é muito importante. Você pode perceber que em videoaulas anteriores estamos sempre relembrando essas atitudes. Por quê? Porque nós temos que ter isso aqui, ó, bem claro em nossa mente, certo? Então, agora, aluno, você vai realizar sua atividade de casa. Você vai colocar em prática isso que nós acabamos de falar. São atitudes simples, é importante você estar sempre reforçando essa importância de cuidar do meio ambiente, de ter atitudes e com atitudes simples, vamos mudar sim, vamos mudar o futuro. Então, agora você vai realizar sua atividade de casa em seu livro módulo 4,
você vai responder os exercícios das páginas 298, 299, página 300, 301 e 302. Combinado? Faça, ó, com capricho. Eu chego ao final da minha aula, aluna. Eu espero que você tenha gostado. Muito obrigada pela sua presença. Grande beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau.